Continental. Meu Marciano Favorito. Episódio de hoje, O Trabalho Caseiro. Versão brasileira, Álamo, São Paulo. Este é um serviço da Agência de Viagens Interplanetárias. Acabamos de apresentar-lhes alguns planos de férias. Para maiores informações, liguem para Marte 8200. Sinto a necessidade de mudança de ambiente. Não me entendam mal. É muito bonito o seu planeta. Mas sabem como é? A galinha do vizinho. Especialmente em Marte, onde não existem galinhas. Estação do controle. Olhe pela janela e me diga onde estamos agora. Andreoni! Puxa, já ultrapassamos a força de gravidade da Terra. Bem, Kátia, agora não há nada que possamos fazer. Tio Marte já deve ter programado o voo da nave antes. Quer dizer que... Estamos indo diretamente para Marte. Tio Marte, faça algo antes que seja tarde demais. Parque de diversões, não é? Engraçado. Oh, então isso é Marte? Mas é fantasmagórico. Ah, isso é porque você é nova aqui. E que parte é essa do planeta? Bem, vamos ver. Claro, estamos no centro de Marte. E onde estão todos? Estão andando por aí. Você sabe, né? Os marcianos são muito velozes. Ah, sim. O que está acontecendo? Bem, bem, Kátia, essa é uma calçada marciana feita para economizar solas de sapato. É, Kátia, você vai encontrar muitas surpresas aqui em Marte. Bem, uma coisa André aprendeu. A felicidade pode estar muito mais perto do que se pensa. Às vezes ao nosso lado. Bem, eu me sinto ainda como se estivesse de férias. E assim terminamos o tour marciano. E agora para o pessoal que quer algo mais econômico, eis uma sugestão. Para um voo interplanetário até Marte sem sair do planeta, eis nosso parque de diversões. Terra, Terra.